Eu fui copiado. Viralizou um post no Twitter do ZilWart que mostrava um cara que roubou o C do Hamlet, que é um PNGtuber que faz o mesmo estilo de vídeo que o meu, comentando coisas da internet. E ele também tem um canal de animação. Acontece que eu fui marcado nesse vídeo pela conta José VZ Dubs, que disse que o cara roubou todo o meu roteiro. E quando eu fui conferir, eu dei umas risadas. O cara literalmente roubou o roteiro completo do meu vídeo. E não só isso, como ele também usou partes da minha edição no vídeo. E o vídeo tinha uma voz de IA extremamente bizarra. E eu achei engraçado esses comentários. A voz de IA, o personagem do Hamlet e o roteiro do Tissa Turner. E o comentário de baixo, Frankenstein. E esse outro comentário. Mano, tu fala que o artista faz tracing, mas teu OC é um tracing do Hamlet PNG. E em vídeos curtos, essa moda de copiar tá sendo bem comum. Por exemplo, quando o youtuber Kirby foi copiado pelo menino do barbeador. E ele pensou que ninguém ia reparar. Mas as pessoas da internet não são bobas. E eu confesso que eu achei isso tudo bem engraçado.